Conheci o Luiz no Rio, né? É, há um ano e meio que ele mudou para lá. Eu mudei tem 2 anos, estou morando no Rio. E o Luiz chegou logo depois, né? A gente se conheceu e a gente teve uma empatia muito grande, né? Tanto musical como pessoal. E graças a Deus estamos aí tocando juntos. E, pô, fico muito feliz de tocar com uma pessoa, né, tão jovem e talentosa assim como o Luiz. Sempre. Desde que eu comecei, sempre fui fãzaço, número um. E hoje poder estar aqui, vindo aqui tocar com ele, poder vir para cá, para Brasília, que eu sempre olhei de longe, assim, né? Então poder estar aqui com ele me deixa muito feliz, muito contente mesmo.
Estava tocando uma roda lá que a gente tinha de choro, né? Pra brincar, se divertir. E aí o Luiz chegou quietinho assim, depois tirou o bandolim, já saiu quebrando tudo. Aí todo mundo ficou: olha, rapaz, você viu? Menino não é mole não. Thank you.
gostava muito de samba, gosto muito de samba, e aí sempre ouvi junto, assim, sempre gostei, né? Então, e aí eu comecei a... Eu tinha um cavaquinho de brinquedo. De brinquedo não, é que meio sem cordas, né? Só pra brincar, viu? E aí eu comecei, não, quero tocar cavaquinho, insisti. Aí, não, vai tocar violão primeiro. Aí comecei com o violão, ele me ensinou uma música. Mas meu pai até tocou trombone uma época, mas nunca foi músico profissional, sempre gostou. Então aí eu toquei violão, cavaquinho, aí fazem 3 anos que eu toco bandolim. Acontecendo de uma forma que a gente nem sabe explicar direito. Eu tocava cavaquinho, solava cavaquinho, aí comecei aquela coisa. Aí um dia eu tava vendo, foi até um show do Hamilton,
E aí eu fiquei, pô, sabe de uma coisa? Eu tinha um amigo que tinha um bandolim velho. Falei, amor, eu vou falar com esse cara, vou pegar esse bandolim e vou tocar. E aí comecei a tocar e aí fechou total. Então as coisas vão acontecendo, assim, não, porque a gente tá, tipo, a nossa intenção é a música, né? Eu acredito que o instrumento com que a gente vai passar isso, transmitir, né, e criar, fazer a nossa história, pra mim foi uma coisa que aconteceu, assim, não, e graças a Deus que aconteceu. Tá aí. Rolavam
uns shows, de vez em quando, do pessoal que ia pra lá tocar de choro e tal, outras coisas. Aí ia assistir, tava começando a tocar. Eu tocava bandolim já ainda há pouco tempo. Então, vivia nesse mundo de samba e choro, assim como hoje, né? Mas sempre olhando longe, né? Sempre vendo os programas daqui, conhecia já todo mundo muito antes de mudar pro Rio, já conhecia o Rogerinho, o Hamilton, o Fernando, todo mundo da TV, né? Então sempre acompanhei. Assim, me sinto muito bem nesse ambiente, né? A gente tocar com os amigos. Lá em casa a gente faz sempre. Quando pode, a gente faz uma roda boa lá, reúne o pessoal. Fica todo mundo feliz. É bom demais, né? Tocar numa roda. E é a grande escola, né? Do choro, né? Do samba. Da música popular brasileira. Né? A sua casa, né? Muita gente, vários amigos. Vai o Rui, Alvim, Eduardo Neves, Diamandu, Hamilton, Maurício, o Humberto, Araújo, vai muita gente, vários amigos, o Jaime, o Marcílio, muita gente, Marcelinho Moreira, Cláudio Jorge, né? Muita gente, grandes amigos, né?
O disco é um disco autoral, né, contém 10 composições minhas e uma composição de um grande violonista e amigo lá do Rio, Maurício Carrilho, né? Então, é um disco que tem participações de grandes amigos, né, grandes parceiros, e estou muito feliz, né, com esse trabalho, né? Graças a Deus tem sido bem aceito e tem sido sempre bem recebido, né, pelas pessoas. E é isso, fico feliz em saber que as pessoas ouvem, né, minha música e gostam e ficam felizes também, né, que acho que essa é a intenção principal de qualquer artista, né, que as pessoas fiquem felizes com a sua música. Fiz aula de música com, foi o meu professor Luiz Machado, que é um cara que tem todo o acervo de choro, sabe toda a história, tem todos os discos e tal, e que passa isso pra garotada lá. Então eu fiz aula de cavaquinho lá, e foi ele que me apresentou o choro, assim, né? Então tive muito contato, assim, como sou muito amigo dele até hoje. Então convivia muito com esse pessoal que ia lá, tem o pessoal da Velha Guarda, né, que tocava com o Lupicínio Rodrigues, lá o Plauto Cruz, o professor Darcy Alves, o pessoal que toca lá na noite. E agora tá tendo uma oficina muito legal, que eu cheguei a pegar o início dela lá, que esse professor faz e que já
se ampliou, agora tem muita gente lá tocando. Então eu convivia com essas pessoas, sempre tocando, né? Primeira vez que eu tô vindo para Brasília, emocionante demais para mim, porque como eu sempre acompanhei todos os programas do Clube do Choro e tal, então tipo sempre tive um sonho, assim, né, de tocar aqui e tal, sempre tive muita vontade mesmo. E poder vir com o Rogério tocando um show com ele, aí sim, né? Aí melhorou. É. Tô adorando. Tô muito feliz, né, de estar aqui tocando com o Luiz e dizer que a gente vai... Essa, espero, né, desejo que seja uma dupla aí, duradoura, né, que a gente esteja sempre junto e aprendendo um com o outro, né, trocando informações e levando a nossa música para as pessoas. César é meu irmão, né? A gente sempre teve junto, né? O tempo todo. Quando eu conheci o César, o Hamilton parecia que eu já conhecia ele a vida toda já. Então a gente sempre foi muito unido, né? O Cezão me ensinou muita coisa. Aprendi muita coisa até hoje, né? Aprendo muito com ele, né? Que é uma categoria para tocar maravilhosa, né? O Amor é queridão, né? Famoso queridão. Amor é percussionista maravilhoso, né? A gente sempre esteve junto aqui.
Brasília também. Eu conheci o Amoy através do Gabriel e do Daniel. E a gente se conheceu, começamos a tocar juntos. Nunca mais paramos, né, de tocar. A gente está sempre junto lá no Rio. Os trabalhos com o meu disco, né? E tenho gravado bastante lá no Rio, graças a Deus. Tive a oportunidade agora de gravar o próximo DVD e CD ao vivo, né? Do Zeca. Já tinha gravado o disco dele anterior. Gravei no disco da Maria Bethânia. Esse novo. Agora gravei no disco do Ivan Lins. Tenho gravado bastante lá, gravei no disco do Tantinho da Mangueira. Então eu estou muito feliz, graças a Deus, trabalhado bastante. A gente aprende coisas tão diferentes uns com os outros, assim, né? Então, mas especialmente quando eu cheguei no Rio, foi até um pouco assustador. Eu tive uma pancada de informações assim, violenta. Então o que eu aprendi nesse tempo que eu estou lá, eu acho que foi todo o tempo que eu estava em Porto Alegre, eu cheguei lá e plum, em muito pouco tempo, muito, porque é muito intenso tudo lá, né? Tocando sempre, aí com o Rogério, com o Edu, Eduardo Neves, todo mundo. E a gente não aprende só com quem a gente convive, assistindo muito,
especialmente no caso do Bandolim, né? Sempre admirei muito o Hamilton, né? Sempre tive como grande referência do instrumento. E então acho que a gente aprende coisas muito diferentes com cada pessoa. Não saberia dizer uma específica. Música.